amigos e amigas, irmãos e irmãs do blog repórter paulomaciel.blogspot.com, facebook.com/paulomaciel da rádio, você também no YouTube, canal no YouTube Paulo Roberto Maciel. Vamos à liturgia da palavra, liturgia diária desta sexta-feira da sétima semana do tempo comum. Hoje, dia 25 de maio de 2018. A cor dos paramentos litúrgicos, das vestes litúrgicas, é verde. A primeira leitura é da carta de São Tiago, capítulo 5 ou 5, versículos de 9 a 12. Irmãos, não vos queixeis uns dos outros, para que não sejais julgados. Eis que o juiz está às portas. Irmãos, tomai por modelo de sofrimento e firmeza os profetas que falaram em nome do Senhor. Reparai que consideramos como bem-aventurados os que perseveraram. Ouvistes falar da perseverança de Jó e conheceis o êxito que o Senhor lhe deu, pois o Senhor é rico em misericórdia e compassivo. Sobretudo, meus irmãos, não jureis nem pelo céu nem pela terra, nem por qualquer outra forma de juramento. Antes que o vosso sim seja sim, e o vosso não, não. Então, não estareis sujeitos a julgamento. Palavra do Senhor, graças a Deus. Agora vamos ao Salmo responsorial, o responsório, que é muito importante também, é um louvor a Deus, né? Um canto. O Salmo 102 é divulgado hoje, é transmitido hoje, versículos 1 a 2, 3 a 4, 8 a 9, 11 a 12. O refrão 8a: o Senhor é indulgente, é favorável. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e todo o meu ser, seu santo nome. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, não te esqueças de nenhum de seus favores, pois ele te perdoa toda culpa e cura toda a tua enfermidade. Da sepultura ele salva a tua vida e te cerca de carinho e compaixão. O Senhor é indulgente, é favorável, é paciente, é bondoso e compassivo. Não fica sempre repetindo as suas queixas, nem guarda eternamente o seu rancor. Quanto os céus por sobre a terra se elevam, tanto é grande o seu amor aos que o temem. Quanto dista o nascente do poente, tanto afasta para longe nossos crimes. Bonito salmo, né? Para refletirmos nesta sexta-feira. E agora o Evangelho de Jesus Cristo segundo São Marcos. Vamos à proclamação do Evangelho, capítulo 10, versículos de 1 a 12, pelo sinal da Santa Cruz. Livra-nos, Deus nosso Senhor, dos nossos inimigos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus foi para o território da Judéia, do outro lado do Rio Jordão. As multidões se reuniram de novo em torno de Jesus e ele, como de costume, as ensinava. Alguns fariseus se aproximaram de Jesus para pô-lo à prova. Perguntaram se era permitido ao homem divorciar-se da sua mulher. Jesus perguntou: o que Moisés vos ordenou? Os fariseus responderam: Moisés permitiu escrever uma certidão de divórcio e despedi-la. Jesus disse então: foi por causa da dureza do vosso coração que Moisés vos escreveu este mandamento. No entanto, desde o começo da criação, Deus os fez homem e mulher. Por isso, o homem deixará seu pai e sua mãe, e os dois
serão uma só carne. Assim, já não são dois, mas uma só carne. Portanto, que Deus uniu, o homem não separe. Em casa, os discípulos fizeram novamente perguntas sobre o mesmo assunto. Jesus respondeu: Quem se divorciar de sua mulher e casar com outra, cometerá adultério contra a primeira. E se a mulher se divorciar de seu marido e casar com outro, cometerá adultério. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. É a liturgia da sexta-feira da sétima semana do tempo comum. Para você do blog repórterpaulomaciel.blogspot.com, facebook.com/paulomaciel, da rádio, canal no YouTube Paulo Roberto Maciel.